Olá, queridos alunos, tudo bem com vocês? Eu me chamo Aline, sou pedagoga e professora do primeiro ano na ETI Almirante Tamandaré, na Rede Municipal de Ensino de Palmas. E vou trabalhar com vocês a disciplina Geografia. Hoje é nossa primeira aula, certo? Estou com muita saudade dos meus alunos, mas, pelo menos agora, nos veremos nesta nova modalidade de estudos e iremos matar um pouco a saudade, não é mesmo? E aí, nós vamos aproveitar esse tempinho e estudar bastante, combinado? Nós temos companhia. Vou apresentar para vocês a coleguinha Malu. Ela é uma aluna muito inteligente e dedicada e irá participar da aula conosco. Oi, Malu! Oi, amiguinhos! Vamos aprender bastante. Uma boa aula! A aula de hoje é sobre moradias. Podemos observar que há diferentes tipos de moradias e em locais bem diferenciados. Tem pessoas que moram em casas térreas, outras em prédios, em apartamentos. Tem também casas próximas ao mar, próximas aos rios. E tem pessoas que moram em casas em chácaras ou fazendas. E sua casa? Onde ela fica? Como ela é? Professora Aline, minha casa fica em uma chácara, mas sei que as pessoas podem morar em vários lugares e isso é muito bom. Então, meus amores, é muito importante termos uma moradia e é um direito de todos. Mas você sabe o que é moradia, Malu? Uai, professora, é o lugar que a gente mora com a nossa família. Chamamos de casa ou moradia o local feito pelo ser humano com a função de proteger, dar conforto e segurança ao indivíduo e todos os familiares. Professora, outro dia eu vi na TV pessoas sem ter onde morar e dormindo na rua. Pois é, Malu, essas pessoas, elas são chamadas de sem teto, moradoras de rua ou desabrigadas. E como podemos observar na imagem, elas vivem uma situação muito delicada, vivem desamparadas, sem proteção do frio e do calor, não, sem ter onde dormir, uma cama digna para dormir, dormem muitas vezes em papelão, em cima de um papelão. Isso é muito triste. Elas devem se sentir muito desamparadas e tristes. E nós podemos, todos nós podemos ajudar de alguma forma, claro, juntamente com os órgãos competentes. Voltando a falar sobre moradias, vou ler para vocês agora um texto que fala sobre casas. O título do texto é Se Você Fosse Uma Casa. Se você fosse uma casa, que tipo de casa gostaria de ser? Uma casa bem grande, com lugar para muita gente? Uma casa pequena, lá no alto da serra? Uma casa alegre, com bichos e plantas? Uma casa bem gostosa, com um jardim no quintal? Uma casa antiga, com lareira e chaminé? Uma casa de pau a pique? Uma casa de sapé? Esse texto foi escrito por Ney Ribeiro Silva. Ah, se eu fosse uma casa, eu gostaria de ser uma casa bem grande, próxima à praia, para receber todos os meus familiares e amigos. Seria muito legal. Mas me diga uma coisa, crianças. Vocês conhecem todos os tipos de casas citados no texto? Professora Aline, eu não sei como é uma casa de pau a pique e de sapé. Então, vamos aprender um pouco mais sobre os tipos de casas. Podemos observar pelas fotos que tem vários tipos de casas aqui, certo? Na primeira foto, nós temos uma casa de pau a pique. A casa de pau a pique, ela é feita de barro e madeira. Já na segunda foto, olha que casa bonita, diferente. É uma casa de sapé, que é feita com palha. Na terceira foto, nós temos uma casa bem diferente. Ela é chamada de palafita, que é uma casa feita de madeira, que próximas aos rios e ribeirões.
e parece até que elas têm umas perninhas. Essas perninhas servem para quando o rio subir, não chegar, entrar água dentro da casa. Como são inteligentes, não é mesmo? Na quarta casa, nós temos uma casa feita de tijolos, ou também chamadas de casas de alvenaria. Abaixo, nós podemos observar os prédios, que são feitos com muitos concretos. Nesses prédios, tem vários apartamentos e moram várias famílias. E a última casa da foto, nós vemos um iglu, que é uma casa feita de gelo. Isso mesmo, crianças, é uma casa feita de gelo pelos esquimós. E vocês acreditam que, apesar de ser feita de gelo, ela não é gelada, tão gelada assim, não. Lá dentro é quentinho. Sabiam? Então, caros alunos, acabamos de observar vários tipos de casas e elas abrigam muitas famílias em diferentes lugares. Professora Aline, e essa casinha aí na sua mesa? Linda, né, Malu, essa casinha? Você é bem observadora. Ela é feita de caixinha de leite. Isso mesmo, de caixinha de leite, aquela que a mamãe compra lá no supermercado. Vamos aprender a fazer? Para fazer essa casinha linda, nós vamos precisar de uma caixinha de leite vazia, lavada e seca, tá? Tem que lavar e deixar secar, não pode estar molhada. Uma tesoura sem ponta, para não correr o risco da gente se machucar. Uma cola branca, pedaços de papelão. E para cobrir a casinha, para ficar assim linda, você pode usar o papel que você tiver em casa, tá? Pode ser papel de jornal ou revista que a mamãe não precisa mais. Pode ser esses papéis coloridos. Pode ser também, inclusive, até papel branco, que você pode pegar o lápis de cor ou giz de cera e pintar da cor que você escolher, tá certo? Vamos para o modo de fazer. É muito simples fazer essa casinha. Primeiro, nós vamos retirar a tampinha, que nós não vamos precisar. Vamos abrir as abas laterais, tá? E aí, nós vamos começar a dar forma à nossa casinha. A nossa casinha, a parte da frente e a parte de trás, nós vamos cortar no formato de triângulo. Ó, trouxe até um aqui, você faz o triângulo separado e faz aqui a forma, tá? Do triângulo. Você risca com um lápis ou uma canetinha, tá certo? As laterais, elas vão ficar retas. Só a parte da frente e a parte de trás que vai ficar no formato do triângulo. E aí, agora, é só a gente cortar, tá? Tira primeiro as abas, com muito cuidado, viu, crianças? Qualquer coisa, peça ajuda para a mamãe ou para o papai. Vamos retirar essa parte de cima, com cuidado. E aí, eu já fiz aqui a minha marcação. Tá? Então, eu vou só cortar aqui a parte da frente, no formato de triângulo. Vou para a primeira lateral aqui, ó, retinha. Primeira lateral reta. Olha aqui, ó, já estou fazendo aqui o outro formato, no formato de triângulo. Parte de trás da nossa caixinha. Vamos para a lateral. Retinha novamente. As duas laterais são retas. E pronto, ó. Já tá quase uma casinha, certo? E aí, o segundo passo é o seguinte. Nós vamos cobrir a nossa caixinha para tirar esses nominhos. É muito fácil. Eu não vou cobrir tudo, mas eu vou mostrar para vocês, ó. Que eu já trouxe uma quase pronta. A gente pega a cola, passa em uma das laterais e coloca no papel, ó. Tá vendo? Aí vai ficar coladinho.
Passa na outra lateral. E vai passando o papel novamente. Ó. Vai só dobrando, ó. Olha que legal. A outra. Vou passar logo nas duas aqui, ó, que dá para passar. Nas duas laterais. E aí, é só vir com o papel, com cuidado, para colar direitinho. Ó, essa parte já tá pronta. Aí, a gente tem que tirar esses excessos do papel, né? Que está aparecendo uma caixa de novo. E aí, vamos tirar, esperar um pouquinho secar. E nós vamos colar o telhado. O telhado é simples, ó, um pedaço de papelão, você dobra ao meio, corta aqui o tamanho que você achar melhor e cola. Essa aqui eu já trouxe pronta de casa. Olha como tá bonita essa cor. Muito linda. Ó. Uau, ficou muito legal. E para as portas e janelas, nós vamos desenhar. Eu trouxe já pronto, ó. É só desenhar numa folha e colar. Tá vendo, crianças? E aí você usa a imaginação e faz a porta, sua janela, da forma que você quiser. Pode, inclusive, usar a tampinha também. Eu vou mostrar para vocês. Naquela casinha ali, eu coloquei como chaminé, mas eu posso colocar a tampinha também como janela. Só passar a cola. Opa! Olha só, uma janelinha aqui, ó. Tem que segurar um pouquinho, né? Para ficar pronto. Linda nossa casinha. E vocês podem usar a imaginação e fazer da forma que vocês acharem melhor. Combinado? Nossa, professora, é fácil de fazer e fica muito bonitinha. Verdade, Malu. E aí, crianças, além de vocês confeccionarem a casinha na sua casa, eu quero que vocês também façam um desenho da casa de vocês. Tá certo? E não se esqueçam de continuar fazendo as atividades da plataforma Palmas Homeschool. Se você não tiver acesso à internet, entre em contato com a secretaria da escola. Combinado? Eu vou fazer a minha, professora. Tchau, coleguinhas. Até mais, galerinha. Até a próxima aula. Um grande beijo. Tchau, tchau.